Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu sou a Sá, pra quem não me conhece, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E bom, pessoal, no vídeo de hoje eu vim trazer mais um vídeo mostrando meu inventário aqui no Adoption pra vocês. E hoje eu vou avisando que, se você gosta desse tipo de vídeo, eu já gravei vários, inclusive eu criei uma playlist. É só clicar aqui no meu canal, depois clicar em playlists e clicar na playlist de mostrando meu inventário no Adoption, que vai ter vários vídeos desse tipo pra vocês. E eu espero muito que vocês gostem do vídeo, então antes de começar, não esqueçam de se inscrever no canal se vocês ainda não são inscritos, depois clicarem no sininho das notificações para não perderem os vídeos novos e deixarem o like de vocês, que é muito importante. Também comentem sugestões de vídeo, porque se eu gostar da sugestão de vocês, eu vou trazer mais vídeos desse tipo e colocar o comentário de vocês na tela. Então é isso, pessoal, então bora lá pro vídeo. Eu já vou avisando que não mudou muito meu inventário do que da outra vez que eu mostrei pra vocês, né, gente? Bom, eu acho que não mudou muito, mas bora lá começar a mostrar, gente. Vou começar aqui com os presentes, né, pessoal? Eu tenho aqui um presente comum, eu tenho dois presentes raros e eu tenho um presente legendário. Então, gente, eu acho que eu vou estar abrindo aqui, como eu tenho dois raros, eu vou abrir um raro aqui com vocês. Vamos ver aqui o que vai vir nesse presentinho. Olha, gente, veio um gancho de alpinismo. Não sei o que ele é. Vamos ver aqui o que ele é, gente, nos brinquedos. Ele é incomum. Enfim, pessoal, bora aqui pros brinquedos, né? Que são esses daqui que eu tenho, como vocês podem ver. E eu ganhei esse daqui de um inscrito, então muito obrigada. Faz um tempinho já, mas eu fiquei bem feliz. Então, muito obrigada. É uma porta-casa mágica. E também tenho aqui uma barraca de cachorro-quente que dá bugs, né, gente? Se as pessoas compram, dá bugs pra gente. Então, é isso, pessoal. Se vocês tiverem ou for por ela, pode comentar. E como eu sempre esqueço de avisar, gente, se vocês tiverem ou for por alguma coisa do meu inventário, tiver oferta ou algo assim, comentem aqui nos comentários, gente, a sua oferta e já coloca o seu nick, porque se eu gostar da sua oferta, a gente vai estar fazendo a troca aqui no Adoption, gente. Então é isso, e vou continuar aqui mostrando pra vocês, gente, aqui nos veículos eu tenho esses, ó, pessoal. Eu consegui esse daqui com vocês, né, gente, da atualização de Halloween. Mas enfim, pessoal, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 veículos legendários, gente. Eu tenho 2 ultra raros. E deixa eu ver quantos raros, eu tenho 2 raros e 2 comuns. Eu tenho esse snowboard preto, gente, olha. Eu não sei se vale muito, mas se vocês souberem, comenta aí, tá, gente? Que eu sou meio ruim pro valor de itens assim. Mas, enfim. Vamos aqui pra parte das comidas. Onde eu tenho 4 poções de montar. Tenho 4 candy corn. Tenho uma lavanda de diamante. E tenho uma alga marinha. Um mooncake. E uma honey candy. E tem um sanduíchezinho, né, pessoal? E aqui nos carrinhos, eu tenho esses daqui, gente, eu sou bem noob pro valor deles, vocês já me ajudaram com o valor de alguns. Mas, pessoal, podem continuar comentando, tá, o valor deles, gente. Inclusive, se vocês tiverem oferta, comentem aqui, porque eu não uso eles, né, e tem gente que coleciona. Então, pode ser que eles valem alguma coisa, algum pet bom, né. Mas aqui nas roupas pra pets, eu tenho essas daqui, gente, olha. Ultimamente eu tô meio com preguiça de colocar roupa nos pets, gente, e eu tô esquecendo de colocar. Muitas vezes eu esqueço de colocar, então é isso, mas eu tenho essas roupinhas aqui, ó, muito roupinhas. E bom, gente, eu acho que eu vou lá fora pra mostrar pra vocês, gente, os pets. Que vai ficar melhor pra mostrar pra vocês, né, gente, então bora lá. Ó, vou ficar mais ou menos aqui pra mostrar os pets pra vocês. Olha, minha casa já tava aqui no fundo, que bom, né, gente? Mas enfim, tá com um clima muito legalzinho aqui de Natal, né, no Adoption, gente. Eu gostei bastante, fica muito bonito. Mas enfim, bora lá começar com os pets, que eu tenho certeza que vocês queriam. Aqui por baixo eu começo com esses pets aqui, né, gente? Meio sem valor. Tenho dois lobos, um quebrado, um hobgoblin. Mas aqui pra cima eu tenho uma borboleta, né, muito fofinha. Tenho um cisne montável, gente, olha, vou montar aqui nele pra vocês.
Ó, que fofinho, gente. Muito fofo, né? Tenho também aqui muitas narvals. Tenho uma ema neon. Olha, gente. Muito bonitinha, né, pessoal? E continuando aqui, eu tenho um panda montável. Vou montar aqui nele pra vocês verem. Deixa eu tirar o nome dele, gente, rapidinho. Pronto. Olha, gente, muito fofinho mesmo, gente. Ele é tão fofo, tenho que apertar! Vou até vestir ele aqui com vocês. Vamos colocar alguma coisa aqui. Vou colocar uma botinha, né, gente? Como tá frio, vou colocar uma botinha aqui nele. Ficou muito fofo, olha, gente. Mas, enfim, continuando, eu tenho duas lhamas sem poção, né? Que eu coloquei até o nome aqui no post para as pessoas saberem, né, que elas sem poção. E, gente, ó, como eu não tô vestindo muitos animais ultimamente, eu vou vestir agora com vocês mesmo, pessoal. Ó, coloquei um óculos na lhama, ficou muito fofa. E eu tenho um gato ruivo, né, gente, um ginger cat, muito fofinho, ó. Ele parece muito Garfield, né, gente, não sei se só eu que acho isso, mas eu acho, na minha opinião, que ele parece o Garfield, gente. Vou colocar um óculos também nele pra ficar bem chique. Muito chiquetoso ele, né, gente? Olha. Que fofinho, gente. E eu tenho mais o quê? Deixa eu ver. Eu tenho um Fox Ártico montável, olha. Muito bonito, olha, gente. Época de Natal, como ele fica bonito. Que lindinho. Muito fofo. Amei. Será que tem alguma coisa de Natal? Olha, gente, tem essa coroa. Olha como ele ficou bonito. Gente, que chique. Amei. Mas enfim, né, pessoal? Tem aqui um albino bat. Tem um unicórnio neon montável. Ó, gente, muito lindinho, ó. Amei. O unicórnio é um pet muito bonitinho do jogo, né, pessoal? Deixa eu ver aqui o que eu posso colocar nele. Será que eu coloco essas asas? Olha, gente, ficou bonitinho. Vou deixar. Tô aqui mostrando pra vocês e vestindo os pets, né, pessoal? Também tenho, se eu não me engano, 4 pavões. Que é um pet muito, muito, muito lindo do jogo, né, gente? Eu gosto bastante do pavão, acho ele bem chique. Deixa eu ver mais o que eu coloco. Posso colocar esse colorzinho, né? Combinou, né, gente? Ó, muito fofo. E tenho mais 3 aqui, né? E tenho minha coruja Mega Neon, gente. Muito linda ela, perfeita, né? Muito linda mesmo. Ó, deixa eu descer aqui dela, gente. Mostrar aqui pra vocês, ó. Muito linda. Eu amo minha corujinha. Só que eu tô querendo trocar ela também, gente. Porque assim, ela tava com um tempo já no meu inventário, né? E eu quero trocar pra modificar um pouco meu inventário aqui no Dojo. Se vocês tiverem pets muito bons, quiser fazer alguma oferta aí, talvez eu esteja aceitando, tá bom? E eu até vou gravar pro canal quando eu trocar ela. Se eu não esquecer, né, gente? Porque eu sou meio esquecida e assim. Mas continuando aqui mostrando meu inventário. Eu tenho 2 ovos do oceano. Tenho 4 gold horn. Gente, já dá pra fazer um gold horn neon sem poção, olha. Muito lindo, gente. O Adopt Me arrasou nesse pet porque ele é muito lindo, sério, gente. Olha aqui. Muito lindinho mesmo. E eu tenho um ouro griffin. Tenho um grifo de ouro. Ai, gente, às vezes eu fico meio agoniada com o nome dos pets, sabe, gente? Quando eu acho meio... Assim, não sei, gente. Às vezes eu fico agoniada, às vezes não. Mas, enfim, tirei aqui o nominho dele. E eu vou colocar alguma coisa pra ele ficar mais chique. Calma aí. Eu quero que ele fique bem chique mesmo. O que eu coloco, gente? Essa gravata? Deixa eu ver como ficou. Deixa eu soltar ele. Olha! Ficou bem chique ele, então eu vou deixar. Bom, gente, e agora eu vou mostrar meus pets aqui nos favoritos, né, gente? Ó, meus favoritos tá meio curto, né? Tá meio pouquinho aqui. Coloquei poucos pets no favorito. Será que eu adiciono meus outros pets no favorito também, gente? Acho que eu vou adicionar. Deixa eu ver. Vou adicionar 8. Coloquei, eu equipei em vez de adicionar nos favoritos, né? Tô colocando aqui os pets que eu mais gosto aqui nos meus favoritos, né? Que eu não tinha adicionado antes, né? Para os meus favoritos encher um pouquinho mais, né? Aqui, ó, ficou melhor, né, gente? Eu acho que é isso só mesmo que eu vou adicionar nos favoritos.
E é isso, pessoal. Foi esse o vídeo. Espero mesmo que vocês tenham gostado. Não esqueçam de se inscrever no canal se vocês ainda não são inscritos. Depois clicar no sininho das notificações para não perderem os vídeos novos. Deixarem o like de vocês, que é muito importante. Também comentem sugestões de vídeo, porque se eu gostar da sua sugestão, eu vou trazer o vídeo que você pediu e colocar o seu comentário aqui na tela. Mas foi esse o vídeo. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!